Chegou, mas... Chamou. Isso aí é um aviso para comprar o terreno do lado. Com coisa na boca. Eu vi um. A pessoa com coisa na boca. Tenta gravar eles lá em cima lá. Ah, então não. As quatro aí. Não sei. É que eles voltam, já estão... Não, agora já tá.